ele te obedece, viu? Ei! Oi! Oi! Não para! Cara, vamos gravar os vocais do Sarã na Terra Ferida. Participação aqui, como sempre, já é o quinto, né? Não. Quinto quarto, CD. Quarto. Terceiro. Quarto. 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 Foi do Crucificando Meu Eu pra cá. Pra mim é uma honra. Sempre Jairo Bonfim dando apoio aqui com a gente. Aqui. Esse camarada aqui é o produtor do trabalho. CD tá ficando top. CD tá ficando top. Lindo demais, Sarã na Terra Ferida. Aguardem, tá no forno. Tá quase pronto.